Top 1, hein? Top 1, Jojo. Bom jogo, top 1 global. Tamo juntasso, velho. Top 1 global, é nóis. É nóis. Top 1, pai. Fala galera, no vídeo de hoje eu vou trazer pra vocês a partida do Lucas X Gamer contra o Azaf. A partida aí que deu mais uma vez aí o top 1 global do Clash Royale pro brasileiro. E essa partida foi jogada lá na live do Lucas, né, no canal dele. E ele jogou de forma perfeita aí contra o Azaf pra pegar o top 1 global. Eu vou deixar o link na descrição para o canal do Lucas X Gamer. E pra vocês que curtem saber mais da vida dos streamers de Clash Royale, já se inscreve no canal pra não perder mais nenhum conteúdo. E já deixa aquele likezão no vídeo pra fortalecer. Tamo junto e bora pra essa partida épica. Azaf, beleza, broca. Aqui. Boa sorte. A lápide aqui. Esqueleto aqui pra deixar a lápide viva. Top. Como é broca, eu já vou dar cemitério e veneno. Vai dar guardas ali. Oxi. Que é isso que ele tá usando? Ele tá com uma versão estranhaça aí de broca. Deixa eu dar um baby. Ele vai ter que dar tão inferno, isso daí, né? Ele não tem tanque nenhum. Ou ele vai, tipo, dar Spirit Fog e ignorar. Exatamente, então. Tá. Eu vou dar esqueleto pra impedir que o Goblin ele bata. Vamos ver o que, que ele faz. Provavelmente dá um Cavaleiro Dourado. Ele tem exército, beleza. Exército é bom ele ter, porque guardas daria problema com o cemitério. Mas como ele tem exército, tá de boa. Eu vou ativar a torre aqui. Provavelmente vai dar fire. Não? Não vai dar fire? Vou atacar então, pai. Ah, ele tem... encomenda, velho. Vou dar veneno ali. Muito bom, barril passou. Ok. Ok, muito bom. O barril aqui. Ok. Eu vou dar cemitério ali seco. E o veneno. É bom dar cemitério seco porque ele tem torre inferno, então quase nunca vou conseguir tankar. E como a minha torre tá ativada, eu não tenho muito problema com as brocas. Então cemitério seco com veneno é a jogada aqui que eu tô fazendo. Esperar ali um pouquinho da barril de bárbaros. E aqui eu já vou dar cemitério mais uma vez, porque tá com o baby, vai tancar um pouquinho o veneno. Beleza, dá uma encomenda ali. O veneno, mesmo que ele nunca deu exército, é pelo menos pra evitar que ele deu exército. Que aí, se ele não deu exército, ele sempre toma dano. Tá. Aqui eu vou dar um baby, porque ele não tem nada pro baby. Então ele não vai ter como defender esse baby. Ele vai pegar o valor ali que tem que pegar. Beleza. Esperar aqui. Pegar o barril. Cemitério mais uma vez. Veneno. Preparar o esqueleto pros quebra-muros que ele vai dar. Beleza. Bom, bom. Aqui eu vou dar a rainha. Da Valkyrie aqui provavelmente vai vir um foguete, né? Não. Tá. Aqui eu vou dar habilidade pra deixar a rainha viva. Aqui eu vou dar barril de bárbaro pra tancar. Dá o cemitério. É top 1, hein? Top 1, já.
Bom jogo, top 1 global. É isso, valeu. Vou terminar a live aqui, gente, eu tenho que sair. Tamo juntasso, velho. Top 1 global, é nóis. É nóis. Top 1, pai. Tirar uma print aqui. GG, top 1. Tamo junto, mano. Beijaço. Me segue lá no Instagram, todo mundo, gente. Segue lá no Instagram, @LucasVerrocha com dois S's.